Rádio Botafogo. André, suas considerações finais. André, obrigado. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui nessa mesa com todos vocês, a família Rádio Botafogo. Agradecer ao Emílio Ada, grande parceiro, grande irmão nosso, né? Dizer ao senhor presidente que compartilhamos não somente o amor pelo Botafogo, mas também pelos animais. Acho que eu já tive a oportunidade de falar isso para o senhor. Minha casa tem 7 gatos: Foguinho, Estrela, Loucabreu, Jefferson Lodeiro, Facho de Luz e Rafael Marques. Bacana. Meus muito filhos legal. Se chamam Júlia Botafogo e Wagner Botafogo, assim registrados. Muita gente conhece a minha história, né? Então eu posso parafrasear um pouco o trecho do hino do Botafogo que diz que tu estrela solitária me conduz. Então para mim é uma honra estar aqui nesse ambiente sagrado, de verdade. E agradeço imensamente a oportunidade de estar conversando com o senhor, que mais uma vez tão gentilmente nos atende. E dizer que estamos juntos com o senhor. E no final do ano vamos lá para... Onde vai ser o final do Mundial? Dubai. Dubai. Vai ter que juntar um dinheirinho, mas a gente vai. É uma viagem longa, né? Obrigado, presidente. Imagina. Presidente, o André que prometeu que ia apertar o senhor no final. Tamo junto. E não ia chorar. Eu tinha uma pergunta do Túlio Guerreiro, mas eu rapidamente guardei ela aqui. Achei mais pertinente deixar para a próxima oportunidade. Davi Nunes, o Gajo, suas considerações finais. Obrigado, Gajão. Mais uma vez, acho que é muito bem lembrado. A gente tem que agradecer ao Emílio Adam por todo esse trabalho que fez aqui com esse profissionalismo todo. A Lília, que deixa o Emílio fazer isso tudo, porque senão você sabe muito bem quem manda na gente são as mulheres. Eu não tenho a menor dúvida disso. Então vamos ficar tranquilo. A minha me liberou para hoje aqui também. Então eu queria agradecer também a Lília, ao Emílio, a todos que nos ajudaram aqui. Presidente, assim... Só brincando, perguntaram, você tem experiência como presidente? Eu falei, olha, eu sou vice-presidente da casa há 19 anos. É, não é possível. Então eu já posso pleitear alguma coisa, né? Vice-presidente. Vice-presidente da casa. É certíssimo, é certíssimo. É um negócio realmente complicado. Mas assim, agradecer ao senhor mais uma vez pelo seu tempo, né? Pela sua gentileza. Aliás, fazer aqui... Dentro do Centro de Memória, é um negócio para a gente... Eu vim aqui antes ver com o Luiz Felipe como é que a gente ia fazer esse negócio. E realmente emociona a gente ver a gente estar dentro desse ambiente. Agradecer mais uma vez, parabenizar o senhor, porque muitas das vezes a gente tem um lado torcedor que fala mais alto, claro, né? Mas você pode ter certeza que a gente fala com a maior integridade possível, com o maior respeito, admiração. Enquanto a gente entende que é o caso que vocês estão fazendo, que o senhor está fazendo, sempre me refiro ao senhor, da administração que o senhor está fazendo, com transparência, com a máxima possível, que eu sei que tem coisas que não podem ser ditas, né? Eu sei que existem coisas que precisam ser negociadas, o torcedor às vezes não entende, mas eu acho que a gente, eu acho que vocês estão no caminho certo. Então, eu agradeço mais uma vez a sua participação. Nada. A Rádio Botafogo vai estar sempre à disposição para ajudar o Botafogo, sempre, sempre. Como já faz, essa faz 7 anos agora em março, né? A gente continua ajudando o Botafogo. E é bom lembrar todo mundo, tem gente que não sabe, R$50, você bota seu nome na cadeira do Botafogo, na cadeira lá do Nilton Santos, é um pagamento, R$50. Já devo ter passado de 8 mil, que era 7 mil, deve passar de 8 mil, mas a gente tem que fazer 30 mil. Né? A gente tem visto crescer incessantemente no WhatsApp, o pessoal fazendo isso. Então, não deixe sócio torcedor também. Já estão com 16.500 mais ou menos. Então, por favor, façam para o bem do Botafogo. Mais uma vez, obrigado, presidente. Imagina. Davi, eu queria agradecer aqui, que eu acabei de receber a informação, agradecer aos 8 mil pessoas que acompanharam a gente só pelo Facebook. Juntando YouTube e Twitter, a gente deve ter enchido uma arena Botafogo lá na ilha. De torcedores que acompanharam. Espero que todos já sejam sócios torcedores. Agradecer a essa galera. Presidente, o Rudy Venturi, ele botou muito bom, parabéns pela entrevista. Poderia se tornar mensal esse bate-papo com o presidente. Olha a encrenca, presidente. Tiago Antunes, obrigado. Suas considerações finais, Tiagão. Queria agradecer ao presidente, a todo mundo que acompanhou. Inclusive, fazer uma correção aqui, o jogo acabou de ir para o intervalo e está 4-0, não 5. Está 4-0 o Botafogo, agora a gente foi para o intervalo. Virou em 4. Agradecer a todo mundo que acompanhou, a galera que acompanha sempre a Rádio Botafogo. Agradecer especialmente ao presidente por ter dado esse espaço para a gente.